Larip, isso é um merda, filme. Larip. Filma, filma, que nojo. Pode ser por causa. Ok, isto. Não, tem que fazer um, tem que apanhar ali o Nori, aponte. A ponte mais famosa do Porto e a Leonora despir-se mesmo em baixo dela. Eu tenho grande zoom, meu, isto é bué da fixe. Olha aquele que está ali tranquilo, Leonora. Eu sei, eu vi. Pá, eu estou mais interessada no ciclo da vida do que em gajo de tronco nu. Pronto, está bem, eu filmo o gajo de tronco nu. Foca. O menino Jesus. Ali parece uma salsicha. Parece. E já não chega. Cola aí da Laís. Vá, cola aí da Laís. A Lady é bem rebelde. Let's kick it! I sit back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Tá curada, Leonor? Foi fantástico. Às 8 horas não bebes. Há 8 horas que a Leonor não bebe. Tá curada. Ok, é a Leonor a puta mal feita. O que é a puta mal feita? Tried to see if there were two.